aqui, né, dando início, continuação a mais um vídeo aqui pro canal. Aqui com o meu modelito surrado, deixa eu ver se vai dar pra vocês verem. Roupa de ficar em casa, gente, é isso que temos no momento, não sei se no futuro próximo profetizaremos uma blogueira toda trabalhada no glamour, mas é isso, ó, blusinha descosturando, que essa blusinha é bate no couro, no varal e não para, então... É isso. Vou limpar o armário que tá precisando muito, mas agora, neste exato momento, eu vou lá limpar o fio. E aí eu quero pedir pra você que ainda não é inscrito aqui do Lar da Thalita, que já se inscreva, deixa o seu like, comenta. Me segue também lá no Instagram, pra gente interagir em tempo real. Na descrição do vídeo tem o link, tá? Pra você tá me seguindo no Instagram. E é isso, se você chegou aqui agora, se inscreveu aqui, seja muito bem-vindo e muito bem-vindo ao Lar da Thalita. E eu espero muito que vocês gostem. Recomenda aí pra outras pessoas, traz mais gente pra, gente, pra essa família crescer, né? Que ela vai crescer, eu acredito nisso. E é isso, gente. Vamos embora aqui pra mais um dia no Lar da Thalita. Vamos rastelar aquele fundo lá. Já dei aquela varrida, né? Catei os brinquedos da Rafa, que tá como sempre, não mudou nada. Já estendi uns tapetes ali hoje de manhã, que eu falei pra vocês no vídeo anterior, né? E, gente, eu não consegui terminar de lavar roupa. Eu vou terminar hoje, vocês acreditam? Pois é. E já tinha mais roupa lá. Aí, ó, molhei os pés de mandioca. Eles estão tão bonitos, gente. Apesar da Rafa ter derrubado alguns, os gatinhos, né? Tá indo, tá? Tão bonitinhos aqui. Aqui eu joguei um monte de... Sabe aquele tomatinho cereja, gente? Meu vizinho me deu aqui, ó, o seu Zé aqui do lado. Lembra que eu... Acho que eu falei num vídeo. Aí eu joguei tudo aqui, que eu queria plantar morango aqui, né? Mas não deu certo ainda. Aí saiu esse monte de pé de tomate. E vamos ver o que vai fazer. Isso aqui, gente, eu achei aqui no quintal. Isso é uma planta. E eu vou enterrar, não sei de onde que surgiu essa bichinha, mas é uma planta. Eu vou enterrar ali pra ver o que, que vai virar. A minha cebolinha, gente, tá bonitinha. Eu tirei um pouco do mato, mas elas estão derrubadas assim porque os gatos, gente, brinca aqui. Eu tenho que cercar, né? Aí molhei as babosas, o pé de boldo, o pé de limão. Deixa eu chegar ali perto pra mostrar pra vocês isso, gente, que a gente achou, ó. Dois... limõezinhos aqui, ó. Deve ter mais, mas eu ainda não encontrou, gente. Então já estamos tendo frutos aqui, colhendo frutos do que a gente plantou. Olha o tamanho, gente. Desse... Opa, deixa eu me ajeitar aqui. Olha o tamanho do nosso pé de limão. Deve ter mais, mas como é verdinho, se mistura aí, né? E o pé de limão tem espinho, a gente não fica indo lá no meio. Mas o que a gente achou foram dois. Aí aqui tá o pé de jabuticaba. Que tinha secado tudo, brotou tudo de novo. Não vejo a hora também de mostrar pra vocês ele cheio de frutinhas, né? Mas tá bonito. Aqui as mandiocas, aqui é o meu hortelã, que tinha morrido, depois brotou, tá bonito. Aí aqui, gente, tá as minhas 11 horas. Que tão bonitas também. E isso aqui é a melancia, gente, que eu tô cuidando com todo carinho. Ela tá vindo pra esse lado aqui. Mas como ali é mais aberto, não tem muita coisa pra... pra vedar, assim, os frutos, eu virei pra cá, pra ela ir pra aquele, pro lado do pé de acerola ali, né? Mas eu tô muito feliz que tá vingando, gente. Se vai dar frutos, eu já não sei, mas se der, vocês vão ficar sabendo. Aí aqui tá o nosso pé de acerola, gente. Deixa eu mostrar pra vocês as acerolas verdes. Deixa eu achar aqui as que eu tinha encontrado e vou mostrar com o leite. Gente, ó, essas daqui foram as que eu encontrei, ó. Vocês estão vendo? Foca, sei lá, ó, essas duas aqui. Que elas são verdinhas, né? Foi as que eu encontrei. Aí eu levei comigo dar uma olhada. E eu muito cega. Aqui também tá minha pitaia, ó. Que já tá com esses brotos novos. Não tinha visto essa daqui. Que já tá de vez. Olha que linda.
Pois é, gente, já temos frutos aqui nesse quintal. Se Deus abençoar, a gente vai plantar mais algumas coisas. Eu tô querendo lá buscar um pé de amora agora. Porque vai demorar um pouquinho a construção aqui, né? Então a gente tem que ter o pé no chão. Ó. Então esse aqui é a nossa acerola, gente. Que linda! E aí vamos ter frutos. Parece que as primeiras cargas dá menos, gente. Aí as próximas que começam a dar mais frutos, mas já tô feliz, né? Aqui tem mais pé de mandioca. E é isso, gente. Aí eu tô querendo ir lá buscar no viveiro o dia que eu for, vou levar vocês. Tô só esperando o carro chegar para buscar, porque lá dá bastante. Dá algumas mudas, né? E eu tô querendo plantar um pé de amora aqui. Porque aqui, gente, só vai demorar um pouco pra gente mexer, sabe? A gente tem ciência de que não vai ser muito rápido assim o processo, né? Vai ser no tempo certo. Então, enquanto isso, a gente vai usufruindo da terra. E é isso, gente. Então ficou assim, ó. Molhei tudo aqui. E agora eu vou ali lavar essa janela aqui, ó. E molhar as minhas plantas. Ó, janela limpíssima. Lavei tudo, agora eu vou só passar um pano por dentro. Lavei essa janela aqui. Apesar de que, gente, tem partes que não desencardem, tá? Aí lavei tudo aqui, o chão, que também não tá 100%. Não. Ali eu dei uma lavada esses dias com água sanitária, gente, porque vai caindo, pingando da mangueirinha do ar, né? Aqui, ó. Aí faz isso aí. E aí eu lavei esses dias, deu até uma limpada boa. Aí daqui uns. Semana que vem, na outra, eu já vou fazer de novo essa limpeza, tá? Lavei tudo aqui. Aí escorreu a água pra lá, lá já tá pronto. Molhei minhas plantas aqui, dei um banho nelas. E elas estão. Fica super gostoso, gente, aqui, ó. Aí fica pingando uma aguinha. É uma paz, gente. Isso aqui é o cantinho da paz. Essas daqui ficam aqui, gente, que elas estão em evolução aí, se acostumando com o ambiente, né? E é isso, aí eu rapei a água ali, a Rafa tá terminando de rapar. E agora eu vou ali arrumar as camas, gente, ver mais o que que eu vou fazer aqui, tá bom? Então vamos lá continuar essa sexta-feira pra terminar a organização da semana e deixar a casa bem arrumadinha. Fala oi pras meninas! Oi! Olha aqui! Que menina trabalhadeira, gente. Eu tenho três filhas, gente, muito trabalhadeiras. Graças a Deus, a mãe ensina, elas aprendem. Fala oi! Oi! Olha aqui! Falou, oi, pessoal! Oi! Linda! Cuidado! É, gente, graças a Deus as meninas são prestativas e fazem, me ajudam, viu? Agora eu vou recolher ali, enrolar a mangueira e vou lá arrumar as camas, tá? Vamos lá comigo. Deixa eu vir mostrar pra vocês. Limpei a janela, ó. Ficou limpinha. Já finalizei aqui, ó. Aqui como tá a construção, não dá pra ver certinho, ó. Mas ficou bem limpinha, né? Aí passei um cheirinho aqui na cortina. Já organizei meu quarto. Tá arrumadinho, né? E depois do almoço que eu vou passar o pano no chão, gente, de sempre, tá? Essas almofadas estão aqui que eu vou lavar, gente, isso aqui. Que é lá do quarto das meninas.
Agora eu coloquei um feijãozinho para cozinhar. Caso tá organizada, né? A Rafa tá ali brigando com o Marley e a Camila, que eles estão latindo. Aí tô terminando de lavar a roupa e agora eu vou arrumar esse quarto aqui das meninas, ó. Vou organizar. Eu já organizei a cama das meninas, né? Vocês viram aí. E limpei a janela. Aí passei um cheirinho, borrifei um cheirinho igual lá no meu quarto. Ó, a janela ficou limpinha, gente. Tá? E o vidro aqui também. Fica limpinho assim na medida do possível, gente. Porque algumas partes já estão encardidas, né? E aí acaba que não sai. Mas junta bastante pó. Olha que dia lindo que tá hoje, gente, ó. Agora eu vou cuidar, gente, lá no almoço. Que já, ó, o quarto das meninas ficou organizadinho, né? Depois do almoço que eu venho passando o pano, rotininha mesmo. E agora eu vou ali cuidar do almoço, gente. E depois do almoço, eu achei que ia dar tempo agora na parte da manhã de limpar o armário, mas não vai dar, gente. Aí depois do almoço, o que eu conseguir for fazendo aqui, não vou nem prometer nada por enquanto. Eu gravo aqui com vocês, tá bom? Deixa ela cuidar do meu almoço. Mesmo não querendo limpar, vou ser sincera com você, porque já bateu uma canseira aqui, tá um calor, sim, um sol pra cada um. E eu falei, hoje eu acabo de fazer o serviço cedo, aí depois do almoço eu ligo o ar e vou tirar um cochilo com a Rafa. Já são 3 horas da tarde, gente, e eu não nem limpei o armário ainda, e eu tava pensando em deixar para um outro vídeo. Mas assim, já que eu tô com tempo e tem bastante coisa para fazer, é isso, gente. A gente começa a caçar serviço, a gente acha, né? Então eu falei, vou limpar o armário hoje mesmo, seja o que Deus quiser. Então vocês vão acompanhar aí, eu vou começar a limpar o armário. O resto da cozinha tá todo limpo, né? Vocês viram que as meninas lavam louça, eu já passei o paninho no fogão, já fechei ele ali. Vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que já há 2 dias eu tô lavando e dobrando e provavelmente eu não vou passar hoje. O que que eu quero fazer hoje nesse vídeo, gente? Que eu achei que eu ia dar conta de fazer tudo, né? Limpar aqui o armário e limpar a lavanderia. E mais alguma coisinha que eu consegui fazer, porque eu vou precisar descansar, né? Aí amanhã já vou emendar outro vídeo pra vocês também. Vai falando amém aí. E quero levantar cedo e já passar aquela roupa, porque pra passar roupa aqui, gente, tem que ser na parte da manhã. Porque tá calor, eu amo calor. Mas hoje tá batendo o recorde da vontade de ir lá pra aquele quarto, se trancar lá e ligar o ar. E aí vai ficar a roupa. E o que que eu esqueci? De pedir pro Lê descer a arvinha de Natal, gente. E a escada não tá aqui em casa, tá aqui na minha vizinha. Então eu vou pegar depois a escada. E aí eu vou pedir pro Lê que ele chegar, porque agora tá um sol lá naquela portinha do sótão, do terraço, não sei como é que fala. Da laje. E não tem condição de subir lá, gente. Lá é muito quente. E aí eu vou pegar a escada lá, depois da noitinha eu peço pro Lê pegar a decoração. E aí a hora que eu for gravar vídeo amanhã, já tem roupa, já temos que montar a arvinha, né, de Natal e fazer mais algum serviço, porque serviço de casa tem todo dia, tá?
Então é isso. Tô sendo bem sincera com vocês. É, bateu assim uma preguicinha após o almoço. E não fui o meu almoço com vocês, gente, porque eu tava sem mistura. É, vida real. E aí eu fiz o arroz, o feijão. E o Lê trouxe a mistura, que a gente tá sem o carro. Então ele leva a carteira, com o cartão, com as coisas do trabalho. E aí ele veio. Deixa eu arrumar aqui, ó, meu quadro. Ele veio e passou ali e já trouxe um bife, né? Que aí eu finalizei o almoço. Aí trouxe uma coquinha, fiz a salada. Achei que era aqui. E a gente almoçou, então por isso que eu não gravei o almoço com vocês. Gente, acontece, viu? Às vezes de não ter mistura. E o Lê trazer a hora que ele vinha almoçar, porque ontem mesmo ele chegou, tipo, depois do horário que o açougue fica aberto, que as coisas ficam abertas, porque ele tinha que fazer um serviço depois do horário na oficina que ele trabalha, né? E eu tô em casa sem o carro, então super normal, rotina normal. E é isso, então vamos limpar esse armário, porque a Felita começa a conversar aqui com vocês, ela não faz mais nada da vida, só conversando com vocês. Mas eu gosto, eu amo a companhia de vocês aqui, tá? As unhas já estão tudo curtinhas, mas eu vou fazer amanhã. Aí, ó, quem sabe, mais um conteúdo pra dividir com vocês. E vou dar uma esmaltada, porque eu andei mexendo bastante produto de limpeza, gente. Deu uma... A base não tá aguentando batidão, não, tá? Mas é isso, vamos limpar o armário. Simbora. Pra limpar, vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tá o meu paninho com água sanitária. E aí eu vou passar... O... Não tô ganhando pra isso, mas vou mostrar. O detergente que eu vou usar e a buchinha, gente, porque eu tô sem... E outro paninho também pra ajudar. É, eu tô sem o multiuso, gente, que eu falo Veja. Não sou patrocinada pela Veja, mas se alguém me notar, estamos aí, né? Porque eu amo os produtos de limpeza. E, então eu tô sem multiuso, sem o Veja. Acabou, tá acabado. Então eu vou passar a buchinha com o detergente e vim limpando com um paninho com água sanitária, tá? Vai resolver, gente, porque, ó, meu armário, graças a Deus, ó, o medo de abrir, ele não é encardido, porque eu tô sempre mantendo, mas tá bem bagunçado, ó, tem que organizar. Aí tem que lavar umas tapuetes aqui que estão sujas, sabe? Mas assim, gente, né, é tudo na medida do possível, ó, eu deixo sempre organizado. Tá? Eu tô até precisando, eu quero comprar uns copos maiores, mas acho que eu vou comprar só mais 4, porque não cabe, gente. O Giz, que é isso? Lá no portão. É, no portão. No portão pode, nas paredes não. Tá? Não, amor, na parede não. Porque você já estragou a parede tudo. E logo elas vão ficar bonitas, né? Então você tem que aprender. Vou comprar uma lousa pra ela. Gente, ela ganhou uma, mas quebrei. Separando a briga dos cachorros. Aqui também, ó. É, vou limpar. Eu tenho algumas coisas, gente. Assim, tá? Tipo assim, o armário foi feito pra nós aqui de casa mesmo, que não temos muitas coisas. Muitas, assim, que eu digo, além do necessário, né? Aqui é onde eu guardo os mantimentos. Essas tapoeiras são todas que estão precisando repor as coisas. É, ali de baixo tem um negócio de cápsula. Gente, eu tô sem cápsula da cafeteira. Tô esperando sair uma promoção bombástica pra mim comprar umas 3, 4 caixas. Aí lá tá a batedeira, o liquidificador antigo, que eu guardei, né, uma hora de precisão. Essas gavetas aqui tão feias na foto, mas se eu abrir, cai, ó. Isso aqui é tudo bagulheira, ó. Elas estão todas quebradas, gente. Aí eu tenho que limpar, né? Ó, aqui tá o suplás, a do guardanapo tá vazia, que eu dobrei. E deixei ali pra guardar. E é isso, gente. Mas assim, é mais pra tirar o pó mesmo. E vou tirar esses remédios daqui, que são do resfriado, né? Que sobraram. Vou guardar. E organizar aqui, gente. Mas eu tô sempre mantendo. Essa é a minha dica que eu sempre falo aqui pra vocês, né? Essas xícaras aqui eu tinha 6, gente. Acho que só sobrou 2 ou 3. Quebraram. Aqui, assim, começa a quebrar uma coisa, quebra quase tudo, né? Aí ficou 2 dessa, que eu comprei 4. Estão ali, né? Aí sobrou dos 6 copos esses 2. E é assim, gente. Eu comprei esse joguinho aqui numa live, achei que era um pouquinho maior, mas olha o tamanhozico desse copo. Vou ser sincera, dá desgosto tomar coca nele. Aí eu quero comprar 4 desses assim, grande, mas um pouquinho maior, sabe? Mais largo. Opa, mais largo assim. Então, quando der certo, eu vou comprar. E a gente vai organizando aqui. Mas é mais por causa do pó, gente. Não tem nada, assim, encardido, não, porque eu tô mantendo.
Aqui o liquidificador, o micro-ondas também eu vou lavar esse prato não é dele, gente. Isso aqui, tudo eu bato. É uma travessa que eu comprei numa live também. E custou R$19,90, gente, ela é muito boa. Eu uso pra pudim, pra bolo, pra tudo, sabe? E aí não tinha onde pôr, porque eu preciso pôr um armário ali. Preciso de mais armário pra adquirir coisas novas, né? Leandro, graças a Deus que não tem armário aqui, porque... Então tá aqui, gente. Aí eu deixo aqui. E aí eu vou tirar esses pratos aqui, vou lavar essa pecinha aqui também. Vou limpar mesmo, só manutenção. Eu vou só mostrar pra vocês verem. Porque eu não deixo sujar muito, tá? Eu tô sempre limpando. Aqui embaixo eu vou passar um paninho, que esse dia eu já passei a buchinha aqui, né? E é isso, vamos começar a limpar aqui, né? Agora em cima acho que tá sujo, gente, ó. Faz 2 semanas que eu não limpo em cima. Tem umas coisinhas aí que tem que tirar. E aí eu vou limpar aqui agora, então, com vocês. Bora pôr a mão na massa. O melhor, nos tapoer. Terminei aqui, gente, de limpar. Ó, ficou assim. É uma organização, né, gente? Eu não tenho espaço pra pôr. Tem alguns que estão na geladeira. Tem alguns pequenininhos que eu tenho lá no maleiro, que eu guardei, né? E vocês sabem que eu dei uma pausa nas vendas. E não comprei mais nada, gente, porque eu não tenho onde pôr, tá? Mas eu quero, assim, terminar esse meu jogo aqui, né? Tem algumas peças que eu quero, que eu só compro as que eu uso mesmo. Mas eu preciso de espaço. Então, por enquanto, né? Tá assim. Ó, ficou bem organizado. Ficou limpinho, gente. É, ficou organizadinho, gente. Assim, ó. Desse jeito. Limpinho em cima também, ó. Ficou bem limpinho. Como eu falei pra vocês, eu estou sem multiuso. Aqui também os copos, ó.
ficaram limpos. É o espaço aqui é contado, gente, pro que eu tenho mesmo, tá? É um pouquinho que você compra mais é quando quebra alguma coisa que aí tem que repor. O único remédio que eu deixei aqui é esse, que é o de lei, que a gente sempre tá procurando. Aí os vidros que eu tenho são esses, também ficaram aí. Limpei as portas. Gente, aqui não acumula sujeira porque eu tô sempre dando manutenção. Limpei aqui em cima. É, vocês viram aí que eu limpei as gavetas. Mas tem que ter um jeitinho meio de abrir, gente, porque, ó, as bichinhas escapam. Eu tenho que arrumar as corrediças telescópicas delas. Então, as das três primeiras estão quebradas. Olha a sujeira que saiu. Agora aqui, gente, eu não nem peguei pra limpar, porque eu já limpei recentemente, ó, tá bem limpinho. Isso fica aqui, gente, porque é onde eu guardo as coisas, cada pote tem a sua serventia. Então eu limpei esses dias porque tava com bastante formiguinha, sabe? Eu passei veneno, então eu precisava limpar. E aí, já tá limpo, então não fiz de novo, porque eu não fiz, não tem uma semana. Aí eu só limpei mesmo por fora, mas essas portas, assim, já não param mais. Aqui limpei o micro-ondas, que eu também não deixo acumular. Por dentro também, ó, ficou limpinha, mais poeira mesmo, gente. Aqui a gente usa muito isso aqui, né, que tampa o prato, tampa as coisas que vai esquentar. Então não acaba não sujando, né, mais pó mesmo. O espelhado também tá limpinho. E assim, gente, essa foi a minha faxina aqui no armário. Eu tô ofegante. Aí vou enxugar a pia ali e vou passar o pano na casa. Vou jogar essa água aqui com água sanitária que eu coloquei fora. Vou passar um pano aqui na casa, que é o que tá faltando. E assim, pra finalizar o dia de hoje, eu já tirei algumas coisas ali, a cestinha cedo e lá vem. Eu vou dar uma organizada aqui na lavanderia, tá? Que eu já tô no ritmo mesmo, mas antes eu vou finalizar aqui dentro e depois eu mostro pra vocês. Porque olha o chão, o jeito que ficou. É, gente, é. Você faz faxina num dia, no outro, se você bobear, você tá fazendo faxina de novo. Eu sou assim, me contem aí, na casa de vocês. Então deixa eu passar um pano aqui e eu já volto. Eu terminei aqui a lavanderia. Ó, ficou tudo organizadinho. Dentro dessa caixa aqui estão os panos que eu uso pra limpeza, tanto do chão quanto pra tirar pó, tá? Aí dos demais produtos estão aqui, ali também, ó. Gente, eu não mexi aqui porque senão minha rinite ataca. Tem que ser com o tempo e eu tenho que usar, acho, pra limpar aí uma máscara. Tô precisando lavar esse globinho aqui, gente, que eu esqueço, tá? Mas depois eu pego pra limpar. Então, ó, ficou limpinho, organizadinho assim. Eu comprei essa caixa organizadora tem um tempo, eu quero comprar mais. É, eu até queria comprar uma preta pra pôr aqui fora, né? Mas acabei comprando essa pra combinar com aquelas cestinhas ali. Aí devagarinho eu vou comprando, né? Pra pôr nas gavetas, pra organizar. E sem contar que é linda, né? Aqui também, ó, tudo organizado. É, tô batendo a última maquinada de roupa. Ó, os baldes, as bacias, balde do mop, tudo aqui, ó. O chão é assim mesmo, gente. Passei pano, mas vocês sabem que com a terra lá do fundo, né? Aqui já tá tudo certo. Esse aqui são as roupas que eu vou mostrar pra vocês o cesto, né? Ó, aqui tá tudo certo. Aí aqui dentro de casa também, ó, tudo limpinho, organizado, o chão também. Coloquei os tapetes que ontem não tinha colocado porque não estavam limpos, né? A sala também, ó. A copa, bem limpinha, vocês viram que eu limpei o armário, né? Aqui também, ontem eu faxinei, tá tudo limpo. Aí coloquei esse pano, esse tapete aqui na porta, que eu revezo com o amarelo desse, que eu acho muito bom pra enxugar o pé, gente. Quanto mais lava, melhor fica. O banheiro tá bonito, limpinho, higienizei ele hoje cedo, como eu faço de rotina. E o cesto, nesse vídeo, no outro, eu prometi e não cumpri, mas nesse, ó, tá vazio. Até o banho do pessoal agora à noite, né? O meu quarto também. Ah, gente, troquei roupa de cama. Coloquei essa. É uma caminha simples mesmo. Não sou muito chegada nesse lençol porque ele é bem estampado. Não sei onde que eu tava com o juiz quando eu comprei ele, mas comprei. Eu quase não uso.
Mas a Rafa subiu aqui em cima toda suja. E aí me dá uma agonia. Por isso que os meus lençóis não duram, gente. Porque eu lavo demais, troco roupa de cama demais. E assim, para comprar coisas melhores, tem que trocar a cama, né, gente? Então, tá nos planos aí. Aí coloquei esse tapetinho aqui. Amanhã dá doido eu tiro, porque eu não sou chegada. Eu quero. Acho que não combina, né? Mas só para acabar de sujar, que ele tava lá na porta do banheiro, até que os que eu uso já fixo secassem. E já coloquei a roupa de cama pra lavar também, gente, tá? Então, tá tudo ok. Aqui é o quarto das meninas, tá? A Izzy e a Rafa ali, ó, brincando. O que que tá fazendo, será? Olha lá. Olha o cabelo, a cama. É isso, gente. A cor do pé das crianças, que fica lá descalço o dia inteiro. Fala oi. Oi. O que você tá fazendo, Isa? Nada. Não tá fazendo nada, né, Santa? Nada. Ai, que lindas. Então tá, estão brincando aí. Cachorro. Bizorra, ai, meu Deus. Então ficou assim, gente. Ali estão os filhos de quatro patas, ó. Tudo cuidando da vida dos vizinhos, tudo fofoqueiro. E aí, vocês acham que acabou? Olha aqui. Cara, as roupas, gente. Ó, a aguinha, a comidinha, tudo certo. Ó, a Rafaela já aprontou aqui nessa janela. Ai, ó. Isso aqui é a roupa, gente, desta semana. Aí eu vou ver o que que eu faço amanhã, né? Orem aí por mim. Chico tá ali, ó. Tá todo mundo bem cuidado. E tá calor, gente. Eles estão aqui, ó. Tá correndo o ventinho, né? Ó. Aquela cama ali eu preciso lavar, gente. Acho que a última coisa que eu vou lavar hoje vai ser aquela cama ali. Aí aqui tá assim, ó. E é isso, gente. A vida tá em ordem. Mais ou menos, né? Porque ficou a roupa, ficou a árvore de Natal, ficou muita coisa pra amanhã. Mas é assim mesmo. Aqui tá o lixo pra mim pôr hoje pra fora. Coloquei esses moletons das meninas que eu já lavei também, que elas usam pra ir pra escola. E aqui tá assim, gente. Olha que céu lindo nessa tarde. Escuta esse ventinho. E esse foi o nosso vídeo de hoje, gente. Amanhã tem mais. Amanhã vamos gravar mais conteúdo, né? Vamos ficar. Vamos fazer gabaritar. Seguir rotina aqui e dividir tudo com vocês. Isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E eu espero e conto com vocês até o nosso próximo vídeo, tá bom? Beijo, gente. Fiquem todos com Deus. Tchau!